Vamos para um exemplo de inequação do segundo grau. Um exemplo completo que envolve tanto a equação como conceito de inequação. Definição do problema. O perímetro do retângulo é 100 cm. Determinar a medida do lado menor, sabendo-se que a área do retângulo deve ser no mínimo 500 cm². Assim como todo problema, nós temos que separar o que ele quer e as informações que ele fornece. O que ele quer? A medida do lado menor. Com as informações que ele fornece, que o perímetro do retângulo é igual a 100 e a área desse retângulo deve ser no mínimo 500 cm². Vamos pensar no perímetro do retângulo é 100 cm, ou seja, um retângulo tem 4 lados, né? Vamos chamar dois lados como x e dois lados como y, né? Onde que se a soma de todos os lados é igual a 100, nós temos a seguinte equação. Agrupando os termos e simplificando a equação, nós temos nossa primeira equação, que é igual a y, que é igual a 50 menos x. Ou seja, um dos lados é x e o outro lado eu posso chamar de 50 menos x. Agora, vamos atentar para a segunda informação que ele fornece. A área do retângulo deve ser no mínimo 500 cm². Como se calcula a área de um retângulo? Um lado vezes outro lado. Então, temos x vezes y, tem que ser no mínimo, ou seja, maior igual a 500. Pode ser 600, 700, mas não pode ser menor. Então, tem que ser maior igual a 500. Na equação número 1, nós temos que y é igual a 50 menos x. Então, substituindo nessa inequação, nós temos que x multiplica 50 menos x maior ou igual a 500. Desenvolvendo a inequação e colocando no formato padrão de uma inequação, nós temos a nossa inequação número 2. Vamos resolver essa inequação. Pensando como se fosse uma equação do segundo grau, nós temos que o cálculo das raízes através da fórmula de Bhaskara, aonde o b é o 50, o a é menos 1 e o c é menos 500. Substituindo esses valores, nós temos a seguinte equação e chegamos na seguinte simplificação. Agora vamos calcular isoladamente a raiz quadrada de 2.500 menos 2.000. Que pode ser igual a raiz quadrada de 500, esses 500 ele pode ser igual a multiplicação de 50 vezes 100, vamos tirar o 100 da raiz quadrada, daí temos que raiz quadrada de 2.500 menos 2.000 é igual a 10 vezes raiz quadrada de 5. Voltando à nossa fórmula de Bhaskara, né? Continuando a desenvolver a equação, nós temos que 25 mais ou menos 5 raiz quadrada de 2. Achando as duas raízes, né, a primeira raiz é 25 mais 5 raiz quadrada de 5 e a segunda raiz é 25 menos. Então, temos como x' aproximadamente igual a 36, e x duas linhas aproximadamente igual a 13. Voltando à inequação número 2, nós temos se as raízes dessa inequação número 2 é 13 e 36, e é uma parábola invertida para baixo, porque o coeficiente a é negativo, né? Nós temos que o que satisfaz a inequação número 2 são as raízes de x que vão desde dos valores 13 até 36. Ok, um dos lados, nós achamos que ele vale de 13 até 36. Bom, se um dos lados é 36, o outro lado, calculado através da equação número 1, 50 menos x, nós temos que o outro lado seria igual a 13, né? Temos um par de valores, um lado 36, outro lado
valendo 13. Pegando a segunda raiz da inequação, que era 13, substituindo na equação número 1, nós achamos o valor igual a 36, ou seja, outro par de lados, um é 13 e outro é 36. Note que temos dois pares de valores, né, sendo que esses dois pares são iguais. A única diferença é que eles estão invertidos, mas os números são iguais. Então, nós temos um caso específico aqui. Então, o conjunto de solução para os lados pode ser de 13 até 36. Voltando lá, se um lado é 13 e o outro lado será 36. Agora vamos ver alguns valores para x. Se temos um valor para x igual a 30, outro lado seria 50 menos 30, que é igual a 20. Se um dos lados for 22, outro lado será 28, que é 50 menos 22, que é igual a 28. Note que temos dois lados. O primeiro lado, o x, à medida do que eu vou diminuindo os valores de x, os valores de y do lado direito vai aumentando, né? Eles seguem a propriedade de função, né? Nós temos que os valores do lado x é f de x igual a x, e os valores do lado y é f de x, que é igual a 50 menos x. São duas funções diferentes. Vamos analisar graficamente essas funções para a gente perceber algumas coisas. Então, a função do lado x, que é o f de x igual a x, representado pela reta vermelha, é uma reta ascendente, com os valores que começam abaixo de 15, né? Especificamente com 13, vai até lá em cima com 36. O intervalo é de 13 a 36. Então, os valores de y também são iguais, né, ao x, então ele vai de 3 a 36. Ou seja, uma reta ascendente, vai crescendo. Os valores do outro lado, que é o f de x, que é igual a 50 menos x, é uma reta decrescente. Ou seja, ele começa com 36 e vai diminuindo, né, até um valor, né, que é 36, né? Então é uma reta decrescente, né? Porque o coeficiente A é negativo. Suponha o seguinte: vamos verificar o gráfico quando x é aproximadamente igual a 15. Então temos o valor de um lado x, o vermelho, ele é menor do que o valor do outro lado, que é azul. Subindo um pouco mais, lá por valor de 30, x igual a 30, né? O lado que era x, ele se torna maior do que o lado do azul. Então, se estamos procurando, né, saber quanto que vale um dos lados, né, o lado menor, se queremos saber do lado menor, né, nós sabemos que até um determinado valor, o lado menor é o vermelho. Passando um valor aproximadamente, pelo gráfico, aproximadamente igual a 25, aproximadamente, então o lado azul se torna o lado menor. Ou seja, o lado menor sempre vai ser aproximadamente, pelo gráfico, próximo de 25. Mas será que é 25 mesmo? Bom, como que a gente tem certeza? A gente tem certeza quando a gente verifica o encontro das duas funções. O encontro das duas funções, elas se encontram quando as duas funções são iguais. Ou seja, uma função que é x, que é igual à outra função, que é 50 menos x. Agora temos uma equação. Isolamos o valor de x como se fosse uma equação normal. Então, temos 2x igual a 50 e o x igual a 25. Ou seja, um dos lados será o encontro dessas duas retas, significa o valor máximo que o menor lado pode ter, que é 25. Voltando
O resultado da equação 2, que é o x de 13 a 36, nós temos que se ele. Essas duas restrições, juntando essas duas restrições, que o lado menor será entre 13 e 25. Assim temos a solução do nosso problema. Obrigado.